pessoal, como é que é? Tudo bem? Bem-vindos ao canal e hoje vou explicar aqui porque é que eu uh, acabei por desistir do Lash a Lash uh, Off-Road deste ano. Eu tive que fazer aqui umas notas para não me, esquecer, uh, não me esquecer de nada. Primeiro que tudo tenho que fazer um agradecimento a toda a gente que, que tornou isto possível, nomeadamente à AMJ, AMJ Paiva, à Nex, à Quadlock, Dangle Design... A Balga, a, a Balga Pire, do Rui Baltazar, com o saco que vocês têm aqui. O SW Motec, neste caso, 30, o 35 litros. Portanto, sem eles, nada isto era possível. Este equipamento da MJ Paiva. Estas botas do Nuno, que me emprestou estas botas para eu poder fazer, fazer o evento. Relativamente ao evento. Eu ontem comecei o evento e consegui fazer 80 km no evento. Isto porquê? porque apesar desta moto ter capacidade para muito mais e suportar muito melhor do que aquilo suportou, que suportou comigo, eu não, te, não tenho a experiência necessária para uh, o percurso ou para o trajeto que estava desenhado ontem. E antes que eu caísse e fizesse algum dano nesta moto, porque eu sou responsável por todos os danos que apareçam nesta moto, e o canal não paga, o canal, o YouTube não paga o suficiente para danos na moto, eu decidi, quando arranjei uma estrada alcatroada, abandonar, por assim dizer, o evento. Mas posso dizer que vim, experimentei, gostei. A moto porta-se bem, ok? Há algumas coisas aqui que, para um evento, deste, elas tinham que ser melhoradas, no meu, no meu ver, nomeadamente podiam ter fornecido a moto com, com crash bars e com os pneus cardados. Mas pelo menos psicologicamente, ter os crash bars na moto, se calhar eu, tinha, eu, teria, eu teria continuado. Não estava tão preocupado. Com, com essas coisas, porque plásticos e estes plásticos e decorações e não sei o que mais eu não queria, uh, não queria pagar e tive lá dois chustos nestes 80 km que fiz, porque o percurso não era fácil, ok? Eu saí desse evento, uh, ou acabei por, por sair de consciência tranquila, ok? Não tive limitações físicas, não foi por aspecto físico, foi mais pelo aspecto uh, psicológico, porque nós, quando estamos a andar fora de estrada, nós temos que estar uh, relaxados eu estava eu estava relaxado eu até estava relaxado mas depois do primeiro susto começou logo a, começou logo a vir números à cabeça que é os números do, dos arranjos e a moto cai e essas coisas todas Pá, e a partir daí uh, o resto do evento tornou-se mais complicado e já vou já vou chegar lá entretanto eu, após a minha decisão de sair do, do evento eu fui até ao cais de Gaia fui lá ter com, com o Renato e, e com a Nadia acabei para almoçar a almoçar uh, com eles lá, tive um bocadinho das motos, não sei o que mais. Foi a única para lá com uma moto toda suja, o pessoal <laughs> todo a olhar, mas pronto, era a moto que ele tinha e esta moto é feita para isto, para, uh, para lavrar. E depois de Gaia desloquei-me então, até à, à tábua, que era o ponto da dormida uh, de ontem, para, uh, para ver o final, uh, final do evento e para ir buscar as minhas coisas. Porque caso vocês não sabem, e eu não sabia, isto para mim foi uma novidade, estas malas que nós temos aqui. Com, tendo esta, esta pulseira que é uma pulseira de assistência, não sei se este serviço é pago ou não, podem ir. A organização trata de vos levar as malas, vocês não têm que ir com este peso extra. Como disse, eu não sei se este serviço é pago, mas tive que ir até a tábua para buscar estas malas e depois também já tinha lá dormido. Aproveitei e fiquei lá uh, essa noite. Mas uh, já falei aqui muita coisa relativamente à, à, à dificuldades do percurso que eu tive. O, o meu ritmo de condução, completamente diferente de 80% ou 90% do pessoal que estava aqui a participar no evento, estava muito pó, assim, eu vou-vos dizer que, como eu andava devagar, eles passavam todos por mim, eu só via pó e sol à minha frente, e depois quando queria olhar para o meu GPS, não conseguia ver nada porque estava cheio, cheio de pó, só dificultava. Depois, sendo eu youtuber... Querendo gravar, tinha essa câmera que estava a filmar para carregar no botão, tinha o botão da 360 que está ali em cima para carregar, e quando nós estamos em off-road, um segundo fora do volante pode ser uh, fatal. E isso tudo começou a mexer e pronto, foi daí essa coisa. Portanto, eu tive essas, essas dificuldades. Tive descidas muito íngremes logo, no, logo nos, primeiros, nos primeiros quilómetros, assim, para uma moto desta 700kg, para quem não tem experiência, não, é, não foi fácil, okay? a moto foi muitas vezes abaixo e eu, como não conheço a moto, é uma coisa que depois também vou falar, nós quando vamos para o off-road desligamos os ABS, okay? o da frente e o de trás, quando a moto vai abaixo ela volta a ligar o, o ABS, pronto, a moto foi abaixo eu liguei a moto e esqueci-me completamente que estava com os ABS ligados e eu ainda fiz ali uns bons quilómetros e acho que foi nesses quilómetros que eu tive os sustos e quase que me alengei aqui na anca, quase que não, dei aqui um toquezinho na anca que eu senti porque eu estava com o ABS com o ABS ligado porque não me passou pela cabeça com tanta coisa para pensar? Tens que ir devagar, tens que ir ali, tens que meter a morrada ali, tens fazer assim. A moto não pode cair. Uh, o botão, tens que cagar no botão, tens que fazer as coisas. E esse, esse é mais um botão que eu me esqueci e prontos Mas depois, uh, passado um bocadinho, acho que se assim uma luz, eu voltei a desligar o, os ABS e já consegui fazer mais qualquer coisinha. E é uma coisa que nós temos de ter atenção, temos que conhecer as motas com que estamos. Uh, com que estamos a andar. Como eu já disse, eu tive quase duas, tive quase duas quedas. E, pá, a moto não caiu, vou ser neste, porque eu tenho 1,85m e consegui aguentar a moto, porque senão ela, ela tinha caído. Depois tive problemas também com esta, com esta aranha aqui, ou com aquele cabo azul, que a certa altura desprendeu-se e eu estava com o cabo aqui pendurado. Eu nem sei como é que ele não, não se enrolou aqui. Aqui na roda, ainda bem que não se enrolou. Fui avisado por um companheiro que desde, já, uh, que desde já agradeço. Não sei se ele fala português, espanhol, holandês ou o que é que foi, mas pronto, ele a... deu uma buzina dela a dizer que havia qualquer coisa errada com a moto e eu fui ver. Portanto, estava-se tudo a conjugar para. Uh, vai acontecer qualquer coisa e antes que qualquer coisa aconteça, aqui o G decidiu uh, abandonar. Depois, erros graves da, da minha parte, que são crassos de, de, de principiante, a colocação do GPS, eu coloquei o GPS uh, no, no guiador. Burro! Porquê? Porque cada vez que tinha que olhar para o GPS tinha que baixar o, o capacete para poder ver através dos óculos e perdia uh, a, noção, uh, a noção da estrada. O GPS é para ser colocado ali em cima para vocês estarem, o GPS à vossa frente e vocês estarem a ver a estrada. Mas, lembro-me ser honesto, eu não tenho suporte para pôr ali em cima, só tenho suporte para colocar aqui no, no telemóvel, portanto, daí uh, era a minha única opção, mas é um erro que vocês têm, uh, têm que evitar. Depois o botão de navegação da moto, que é um botão que se encontra do lado direito do punho, nesta, neste, nesta que está aqui em específica, okay, deixou de funcionar. e Eu perdi uh, aquela coisa que é os resets, os sets os resets dos trips, eu perdi eu perdi esse, esses botões porque não conseguia mais carregar nos botões uh, e isso ajuda uh, a funcionar. Não consigo ter os settings agora, mas tem a ver com, com esta que está aqui porque o resto do pessoal da Yama que veio comigo, as motas deles que são iguais, as tenderés, a azul e duas pretas, funcionaram, estão a funcionar perfeitamente, deve ter apanhado pó ou coisa assim, deixou de funcionar e depois o erro que eu já falei foi de não ter emaranhado como deve não ter, emaranhado, não ter colocado aqui as aranhas e os cabos presos como deve ser de maneira, eu pensava que estava como deve ser, não é? mas esqueci que aqui os solavancos e, e, e saltinhos e pedras e não sei o que mais acabou por sair, mas também eh, ter tudo bem preso e bem seguro. Aqui, importante, de, a lição diz tudo deste, deste evento que eu, que eu participei. Primeira coisa, tirar uma formação off-road, eh, ele já, já, a Yamaha, vamos, vamos ver se eu consigo fazer lá no, na escola da Yamaha uma formação, uma formação off-road, porque sem isso, eh, aquele primeiro dia... Muita gente desistiu, muitas muitas quedas. Hoje já vi, hoje é o segundo dia. Nós viemos aqui, já havia muita gente que veio, que veio pela estrada, já não veio pelo, pelo, pelo off road. Portanto, formação off road é bastante uh, importante. Pá, depois de seguir os conselhos que vos foram que, que vos foram dados, eu, eu recebi vários conselhos de gente mais, mais experiente, como por exemplo, uh, tens que conduzir relaxado. Pronto, como eu estava a dizer, primeiros quilómetros eu consegui, mas depois, quando começaram a surgir problemas e pensamentos com que, que a moto e não sei o que mais, deixei, deixei de estar relaxado. Ok? Tens que conhecer o comportamento da moto, é importante. Uh, se a moto vai abaixo, tens que voltar a desligar os ABS, essas coisas já falei há bocado. Baixar um bocado a pressão dos pneus, ok? para ela ter uma melhor aderência fora, uh, fora de estrada. São coisas que eu fiz, <laughs> uh, mas depois acabei por, acabei por esquecer quase tudo. Ok? E ter o, o equipamento certo, que é este equipamento todo que eu. Que eu tenho aqui, mais o capacete que está ali em cima, que neste caso já está com a viseira, mas eu estava com, com os óculos, porque com a viseira e arriscar a viseira toda, que os óculos funcionou uh, perfeitamente. E basicamente uh, foi por causa disso que, que eu acabei por, uh, por desistir. Portanto, resumindo aqui, uh, fiz o melhor que pude, não caí. Poder, possivelmente no futuro, não no próximo ano, mas no, daqui a um ou dois anos, se eu conseguir ter a formação e ganhar um bocadinho mais de experiência, poderei tentar fazer outra vez uh, o evento, mas sei que saio deste evento de, de consciência tranquila, que fiz tudo o que podia uh, para, para me sentir seguro. Uh, seguro uh, não, não, como eu disse. O meu problema não foi físico, não me estava cansado, aguentava perfeitamente o dia. O meu problema foi psicológico. Uh, todos os pensamentos, todos os cuidados que tens de ter com, que tens de ter com a moto. Pá, quem vem quem a um evento destes com a sua própria moto, já sabe que se cair vai ter que arranjar a moto, a moto é sua, os danos são vossos, eu não sei que mais, não sei quantas, e vai à vossa responsabilidade. Eu assinei um termo com esta moto, qualquer coisa que acontecesse, uh, eu ia. Eu ia oh, terei, que, terei que pagar mas não estava à espera tantas dificuldades no terreno daí decidi eh, parar Pá, e basicamente basicamente é isso é um é um evento que tem que ser tem que ser tem que, ser, tem que ter tem que ter formação tem que ter tem que ter experiência é fazível ok se não tiverem experiência é fazível mas não podem vir com uma moto de 700, quilo, de 700 kg. 700 <laughs> mota de 200 e tal quilos venham com uma uma WR, uma 4.5, vem uma com uma, uma Rally 350, há aqui pessoal a fazer com como é que chama uma CB 250, são, é, um, é um espanhol, uma CB 250, motas que, para quem não tem experiência, são fáceis de, man, de manejar, entre aspas, e faz-se uh, o faz percurso sem qualquer problema. Obviamente, nós temos aqui os, os KTM 900, os, as GS, não sei das quais, pessoal já com outro caboço, que faz perfeitamente, e pessoal com então temos aqui montes de teneires que fazem perfeitamente, ou fizeram perfeitamente o evento e continuam a fazer sem eh, qualquer problema. Portanto, o problema não está na, nem na máquina, eh, está sim no, no condutor e ontem no, no tipo de, de terreno. Daqui para a frente, o terreno já, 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 dizem que vai ser melhor, mas já, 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 me, já me disseram que não, não, não foi tão fácil eh, como pintaram. Ainda bem que eu fiz eh, de Alcatrão. Estou aqui nesta zona que é a barragem de Santa Luzia para fazer aqui uh, umas filmagens aqui da moto. Eu espero que, que tenham gostado. Espero que compreendam a minha decisão de sair do, do evento. Espero que continuem a seguir, uh, a seguir o canal, que há de haver, há de haver aí mais, uh, mais motas, mais reviews, passeios de outra natureza que eu irei também uh, participar. E antes de me ir embora, não se esqueçam de subscrever o canal, ativar o sininho, partilhar, comentar, deixar os vossos likes. Que é o vosso amigo Speedfire PT... 废。